Estamos de volta com Ver Mais aqui na Feira Casa Pronta e nós vamos abrir a nossa série de entrevistas desse Ver Mais especial. Até sexta-feira estaremos aqui mostrando para você tudo da feira, as tendências de decoração, do setor de móveis, setor imobiliário também, da construção civil, enfim. Uma série de novidades que a Feira Casa Pronta apresenta a todo o público. E aqui no Ver Mais você vai estar conectado. E a feira já nasce como sendo uma das maiores da história, gente. Né? Pelo número de expositores e expectativa de público também. Já vem com essa marca imponente, né? São 19 edições, duas décadas de muito trabalho, enfim, de muita dedicação. E eu já tô falando demais, que é para introduzir a nossa primeira visita aqui do estúdio do Ver Mais, a Feira Casa Pronta, que não podia deixar de ser uma das organizadoras do evento, da nossa Casa Feiras e Eventos, a Jaqueline Bach. Jaque, que bom estar contigo mais uma vez. Digamos que nessa segunda temporada do Ver Mais na Casa Pronta. Segunda temporada do Ver Mais. Gostou dessa? Verdade, que o Ver Mais tem quanto tempo? O Ver Mais tem 2 anos e já são 2 feiras, porque ano passado nós estivemos na feira também. Sim, então tá fazendo aniversário de juntinhos. E aí estamos aqui hoje, né, abrindo mais uma edição. Ainda estamos finalmente para abrir às 4 horas da tarde. Como tu falou, é a maior edição já realizada até aqui. Estamos muito felizes, são 2 décadas, 20 anos. Nasceu em 2003, não tivemos só a edição de 2020 devido à pandemia. Mas é muito bom ver, passar nesses corredores e ver como essas empresas cresceram junto conosco, né? Muitas, tem uma empresa que está fazendo 20 anos, vai comemorar aqui dentro da feira. Nasceu junto com a feira, é muito legal ver esse crescimento, ver aonde chegaram, a importância de estar numa feira com uma casa pronta, o que isso possibilitou de ganho de mercado. Isso nos deixa muito felizes. Ai, demais. Muito feliz. E eu sei como você trabalha, Jaque, né? Como todos, né? A família toda eu conheço. E sei como você se dedica, né? E a Feira Casa Pronta é uma feira maravilhosa. Eu queria que você contextualizasse, explicasse, então, por que ser a maior edição já realizada? Eu acho que são vários fatores. Primeiro, é que a cada ano a gente vem tentando, buscando aprimorar mais a feira. Trazer mais produtos diferenciados, trazer empresas que trazem inovação para dentro do evento. E a gente busca muita informação, muito conhecimento, visitando outras feiras pelo Brasil, que são feiras nacionais, internacionais. Isso faz com que a gente aprenda, abra um pouco o leque de conhecimento, né? Isso é muito importante, estar sempre conhecendo e sabendo o que a gente pode fazer para melhorar. E porque como 2020 não tivemos a feira, 2021 retornamos com a Casa Pronta, algumas empresas ainda com receio de estarem em ambientes com um grande público, né? A feira o ano passado foi um sucesso maravilhoso, foi o maior evento do estado retornar após a pandemia, então foi fantástico. E aí muitas empresas ainda tinham ficado de fora o ano passado, até porque a feira também não podia atender a todos devido ao tamanho que a gente podia fazer, os protocolos. Né? Exato. E esse ano a gente conseguiu readequar o mapa da feira e conseguiu então inserir mais 30% de empresas estando aqui conosco. E o que a pandemia fez? A pandemia fez com que a gente se digitalizasse mais, isso com certeza. As empresas tiveram que se adaptar. Em alguns momentos a gente pensa, meu Deus, eu tinha uma reunião em Floripa todo mês. Ah, tinha que ir até lá. Isso, e aí que unia várias pessoas do estado inteiro. Uhum. E com a pandemia as reuniões começaram a ser quinzenais pela internet e a gente se falava assim, meu Deus, como é que a gente viajava o estado inteiro para ir para Floripa? O estado inteiro indo para Floripa para uma reunião às vezes de 2 horas. Uhum. Então assim, a tecnologia veio para facilitar a nossa vida, isso é inquestionável. Só que ela também mostrou como o ser humano é um ser sociável. Como a gente precisa do tete a tete, como a gente precisa estar junto. E a falta de estar junto 2020, 2021, retornando levemente, fez com que as pessoas sentissem a necessidade de estar com outras pessoas. Isso não é só na vida social, isso foi nas empresas também. Porque o setor comercial sentiu muito dentro das empresas, porque não podia às vezes visitar os seus clientes,
não podiam estar em feiras para poder vender e sentiram um baque muito grande no resultado de venda. Esse retorno das feiras presenciais fez com que mostrasse a importância desse setor. Com certeza. Durante 2020, se conversava muito, qual seria o futuro das feiras? Seriam todas digitais? Seriam híbridas? Como seria? 2020, muitas feiras aconteceram, né, digitalmente. Tiveram resultado de venda? Muito baixo, perto do que acontece presencialmente. E aí a gente passa 2021 tendo a certeza da importância de estar assim, numa feira, com vários fornecedores, vários clientes junto, conhecendo muito, às vezes, o que é produzido do lado da tua casa, da tua indústria, que tu não conhece. E aí as feiras em 2022, elas retornaram com força total. Não só no Brasil, no mundo inteiro. As feiras pelo Brasil inteiro, elas voltaram com tamanho maior, com resultado de venda maior, com público maior. A ND está acompanhando a realização da October em Blumenau. Sim, nós estamos... está sendo a October, né, um estouro de público. Por quê? Porque nós somos seres sociáveis. Nós precisamos estar em contato com outras pessoas. E foi uma bela leitura sua, sabe, dessa parte aí de... na sua parte, digamos assim, né, feiras, né? E eu acrescento que a Feira Casa Pronta tem ainda um diferencial, porque dentro daquilo que a gente começou a observar pós-pandemia, tem um olhar para a nossa casa, né? O diferencial também nesse sentido, né? E eu acho que essa feira daí tem esse atrativo, além de todo mundo querer se ver, se encostar, tem isso também, né? O pessoal quer mudar, quer conforto, home office, tudo mudou, né? Por exemplo, a gente estava falando dessas cadeiras. Ai, que cadeiras lindas. Dificilmente tu compra uma cadeira dessa pela internet. Não. Tu vai até a loja, conhece o tecido, tu escolhe a cor, tu vê o produto, tu senta pra ver se é confortável. É. Então tem certos produtos que tu não consegue com a internet. Consegue, até tenta, mas... E daí tu vem aqui, tu vê como tem... A gente tem empresas boas, né, Jaque? Outro diferencial bacana que você acabou de falar é saber o que o seu vizinho tá fazendo e saber que você pode comprar de empresas daqui. É muito bacana, E o que é importante? O consumidor hoje, quando ele vem à feira ou vai até uma loja, ele já sabe o que ele quer. Ele já pesquisou, ele já sabe que tipo de produto ele busca. Quando ele faz um projeto para construção de uma obra, ele sabe qual abertura ele quer colocar, a cor que ele quer colocar. Então ele já vem para a feira com o intuito de comprar algo e já sabe, já está muito determinado. Isso faz com que o nosso expositor também tenha que se adaptar ao longo desses anos para um perfil diferente de visitante. Ah, interessante. Porque tu já chega com conhecimento. É. Já chega assim, não, eu quero essa cadeira de rattan, não, eu quero de corda naval, cor tal, Y, tal, porque eu sei que essa cor no meu ambiente, ele já vem com um conhecimento muito grande dos produtos. Então, fez com que essas empresas que estão aqui conosco hoje, ao longo desses anos, também tivesse que se adequar a esse novo consumidor, evoluir, saber como preparar melhor o ambiente, saber como treinar a equipe de atendimento, que é diferente em feira do que é na loja. E aí a gente vê esse crescimento dessas empresas nessas estruturações. É fantástico. Ai, é lindo demais. É muito lindo. Feira começa hoje às 4 horas da tarde. Fala pro pessoal aí como é que vai ser. Aquelas diquinhas, serviço básico, isso, né? Centro de eventos tem dois acessos. A Feira Casa Pronto tem dois acessos. O acesso principal, que fica bem pertinho do estúdio da AND. Temos mais um acesso que fica na Avenida Santos Dumont. Então, quem estacionar no estacionamento voltado ao fórum vai ter acesso tranquilo, não precisa dar volta ao centro de eventos. E a entrada principal. A feira distribuiu, junto com os expositores, convites. Esses convites dão acesso gratuito ao evento para quem tiver esses convites. É só tê-los na mão. Aqueles que não tiverem os convites, o acesso é R$ 5,00. Menores de 12 anos não pagam. A feira é para toda a família, então a criança pode vir à feira junto com seus responsáveis. Até porque muitas crianças que vêm hoje futuramente serão clientes da Casa Pronta. Então a gente estimula... Você já contou esse caso no Vermais, hein? Exato. Então a gente estimula que a família traga e que as pessoas criem esse hábito de estar na Casa Pronta. Uhum. Então a feira abre hoje às 4 horas da tarde, vai até às 10 horas da noite. Amanhã o mesmo horário, então quarta, quinta e sexta. Das 4 da tarde às 10 da noite, no sábado das 2 da tarde às 10 da noite e domingo, último dia, das 2 às 7. Então são várias horas aí que a gente tem para as pessoas virem até Criciúma. E o que tem de diferencial, pessoal, vai ter assim? Claro, além de vir ao stand do Vermais, por favor, né? Mas tem comida, tem alguma coisa que o pessoal pode encontrar aqui também? Sim. Além da exposição, nós temos a praça de alimentação para atender, então tem...
tem uma na praça temos carnes, tipos de carnes, sim, tempos de peixe, tem comida, café, tem tudo, tem comida. Então, e aí temos também toda a parte de exposição, então tem banheiro, estacionamento, tudo facilita, tudo coberto. É. Então, faça aí chuva, faça sol. É. A feira está acontecendo da melhor forma possível. É uma super organização, né, Jaque? Eu até sou suspeita, assim, eu amo a feira, já acompanho a Jaque, já conheço a Jaque há muito tempo, aquelas feiras. Jaque. E eu estou muito feliz em poder estar aqui no Ver Mais com todo o nosso time da NDTV, estar aqui, né, divulgando, também recebendo as pessoas. Isso é muito legal, porque a gente também precisa do tete a tete. E a gente fica lá no estúdio, a gente sente falta. E aqui na feira é uma forma de a gente também poder estar se conectando com o nosso público, já que é muito legal. Ô, Jaque, sucesso. Vai ter cerimonial? Sete horas da noite? Sete e meia, começamos o cerimonial com os convidados, né? Então vamos ter. Vamos ter um vídeo que vai apresentar um pouco dessa história de 20 anos da Casa Pronta. Oh, muito lindo. Que legal. A gente já teve o nosso aqui no programa também, bem lindo. Ah, é muito legal. Vê, assim, é legal até a gente buscando essas imagens, até a construção desse centro de eventos, tudo assim, e ver como evoluiu. É muito legal ver essa história. É bom demais. Jaqueline Bax, muito obrigada aqui por ser nossa primeira visita, também tá aqui conosco nessa parceria muito bacana. Obrigada, sucesso. Gente, eu vi lágrimas agora nos olhos dela. Lágrimas. Ai, vou te dar um abraço. Deixa eu chamar o que vem aí. E no clima da Casa Pronta, nós vamos te mostrar como dar uma modernizada na fachada da sua casa. Confira. E quem vai dar essas dicas pra gente é a engenheira civil Emanuele Zimmerman. Começo lhe perguntando da importância da fachada para um imóvel. Boa tarde, Maicon. Boa tarde a todos aí que estão assistindo. Então, eu sempre falo que a fachada de uma residência, ela acaba sendo um cartão de visita, um cartão postal, onde você quer ter uma fachada bonita para receber seus familiares, seus amigos. Então, é importante você estar representando o teu estilo, a tua personalidade. Vamos começar as dicas. O que que as pessoas precisam se atentar antes de planejar alguma coisa, de começar uma obra? Então, eu sempre falo que, assim, a principal etapa, você precisa ter em mente o que você quer. Que às vezes a pessoa quer fazer alguma coisa que infelizmente não é possível. Então, é importante você contratar um profissional habilitado, ou seja, um engenheiro, um arquiteto, chama ele para conversar, explica a tua ideia e, em cima disso, ver as possibilidades. O que que a pessoa quer fazer? Ah, vamos ampliar? Não vamos? Se for ampliar, precisa tirar um alvará de construção, deixar tudo certinho a documentação, para depois não ter problemas de a prefeitura vir te notificar. Quem via antes a casa nem imaginava que dava para chegar no que você chegou aqui. Fala um pouquinho de como que foi para você trabalhar nesse projeto. Então, é bem gratificante ver o resultado dessa reforma, porque era uma casa antiga, né, com uma cor já fora de moda, mas o cliente, ele ama morar nessa localização. Então, ele falou, não, vamos reformar. E aí a gente faz um briefing com o cliente, onde a gente analisa todas as questões do que ele quer. E aí, por exemplo, nesse caso, o cliente, ele não queria uma porta na parte principal aqui na frente. Então, nós podemos ver que aqui nós temos uma fachada de fora a fora com um vidro reflecto, espelhado, né? Aqui um ripado amadeirado, na parte ali da sacada do quarto do casal, aqui embaixo temos um outro quarto, e aí todo o jardim acaba fazendo completando todo o ambiente, toda a fachada. E, Emanuele, a gente falou aqui da parte da fachada, é o nosso foco, mas rapidamente, internamente, você também fez algumas modificações no piso. O que que mudou? Então, nesse caso, o cliente, ele queria mudar o piso, mas já tinha um antigo feio, aí foi colocado o piso vinílico, que é bem prático, você vem só com uma manta, coloca ele por cima, cola e não tem mais nada de entulho, nada de problemas externos, e é prático, rápido. Dicas preciosas, hein, pessoal? E a seguir tem bate-papo com a turma da Construtora Locks, empresa que é referência no sul do Brasil. E ainda, claro, agenda, serviço, tudo que você precisa saber da feira Casa Pronta. O Ver Mais volta já.